assim. Eu quero convidar eles a participar agora pelas arquibancadas do Estádio do Vale. E o torcedor vai aplaudindo de pé. A gurizada que é o futuro do Esporte Clube Novo Hamburgo. Dois estão na mira de Internacional e de Grêmio. Agradecer ao treinador Douglas, o famoso Maradona, o Michael Buller, o goleiro menos vazado, Matheus Tomás, o goleador da competição, foi do Novo Hamburgo também, Samuel Taufer. Vai aplaudindo, gente, vai aplaudindo. O capitão Bruno de Moura e o treinador Douglas Maradona. Campeão da Copa Pequeno Gigante em Vamos Campo. Vamos tentar um posicionamento melhor aqui. O som está muito alto aqui. 0-0. Da ponta lá, vai aplaudindo também. Vamos aplaudindo, gente. 0-0. Campeão da Copa Internacional e Novo Hamburgo. Um belo primeiro tempo. Um belo primeiro tempo. Aqui na cidade de Novo Hamburgo. O Internacional já quase perdeu uma chance, um milagre do goleiro Maticoli. Olha, o Novo Hamburgo está muito bem no jogo. O Internacional está tendo muita dificuldade aí no primeiro tempo. Aí está desfilando aí a gurizada do Novo Hamburgo aí, categoria de base. Então, um jogo muito difícil para o Internacional, que tem que tentar buscar, pelo menos fazer um gol aí, para não ficar muito distante do seu arquirrival Grêmio. Então, um bom jogo aqui na cidade de Novo Hamburgo. Novo Hamburgo 0, Inter 0. Temos muitas promoções para o sócio anelado. Temos, bom, calendário cheio e precisamos de vocês. Nos procurem pelas redes sociais ou venha visitar o Vale, venha visitar aqui a gente no Vale durante a semana, que a Secretaria do Vale, do Novo Hamburgo, vai estar aberta.